Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boy. 2021 acabou. Agora nós temos que construir 2022. Então, eu já quero deixar o meu muito obrigado por todos vocês que me acompanham esse ano todo e quero convidar a quem não é inscrito a se inscrever no canal, a assistir nossos vídeos, deixar seus comentários e deixar seu like quando você gostar. Ok? Então, nos vemos por aí. Um grande abraço. Tchau, tchau.